Vejam, pessoal, quero apresentar para vocês um novo inversor de energia solar da Temo, nova plataforma chinesa como AliExpress, Banggood, Shopee. Esse inversor a gente vai apresentar e já fazer o teste completo. Inclusive, vamos ver a potência real, fazer o teste de fogo. Você vai conhecer o inversor e a gente já vai testar e trazer os resultados sobre esse inversor de energia solar. Conheci essa plataforma da Temo há pouco tempo atrás. Fiz meu cadastro no link promocional, esse aí que está na descrição do vídeo, e também já peguei meus brindes. Essa plataforma chegou de uma forma bem agressiva aqui no Brasil, oferecendo aí para os novos cadastros. Você faz o seu cadastro e realiza uma compra de qualquer produto e ele já disponibiliza alguns brindes. E eu fiz isso. Cliquei no link, fiz meu cadastro, ganhei um crédito e já resgatei os meus brindes. Escolhi uma luminária solar e um controlador de carga. Incrivelmente, chegou rápido, não veio taxa. Não sei como eles trabalham com essa plataforma, se eles têm um estoque no Brasil ou não. Eu sei que chegou via transportadora, que não era os Correios, e recebi em casa sem pagar nenhuma taxa. Não sei como é que funciona outras compras, mas recebi o que eu escolhi de brinde aí. Então, para vocês cadastrar nessa plataforma, já tem aí o link que eu me cadastrei e que recebi aí esses brindes depois de cumprir os requisitos, que era fazer o cadastro e ativar a compra de algum dos produtos. Esse foi o inversor que a gente recebeu aqui para teste da plataforma, é o Medico. Esse inversor, vou apresentar aqui para vocês, vou tirar aqui da caixa. Ele relembra muito aquela plataforma da Change. Esse aqui informa que é 3.500 watts pico e 1.600 watts nominal. Tensão de entrada 12 volts, saída 110, 60 Hz. Tem um visor digital aqui, entrada para o banco de baterias e algumas informações adicionais. Potência de pico, saída 1.600 watts, entrada 12 volts, modelo 3.500 watts. Aqui o endereço da empresa ou fábrica que manufaturou o inversor. E a gente vai abrir esse inversor também para você conhecer ele por dentro. O que foi que acompanhou esse inversor? Um cabo de alimentação, conectores para bateria e um manual de instrução. Então, rapidamente, vamos conhecer esse inversor por dentro, testar para ver se ele é onda pura senoidal mesmo, a frequência, e em seguida já partir para o teste de fogo. Vamos ver qual a potência real que esse inversor apresenta. É por isso que eu já deixei aqui posicionado duas baterias 12 volts 100 amperes, uma montada já com BMS interna da Kingo e outra que a gente realizou a própria montagem também de 100 amperes, e a gente vai juntar aqui no barramento essas duas baterias para termos 12,8 volts por 200 amperes, garantindo aí corrente suficiente para atingir a potência máxima desse inversor. E aí a gente vai ver se ele consegue entregar o que promete. O link desse inversor também na Temo está aí na descrição do vídeo. Vamos agora conhecer mais. Vamos agora conhecer por dentro, pessoal. Para adiantar, já tirei aqui, ó, dois parafusos na parte de cima de um lado, dois parafusos da parte de cima do outro, e ele facilmente a gente consegue levantar a tampa e a gente já tem acesso à parte interna deste inversor. Ele lembra muito realmente os inversores da linha Change e da linha Mencela. Se você dá uma observada nesse inversor e naqueles, a estrutura é bem parecida. Temos aqui um inversor que promete 1.600 watts nominal e 3.500 pico. Vamos ligar agora esse inversor, verificar se é 60 Hz, onda senoidal pura, e já partir para o teste de potência. A gente já vai saber tudo em um vídeo só sobre esse inversor da plataforma Temo aqui no canal. Esse é o Medico 3.500 watts. Vamos agora ligar nosso inversor, pessoal. Inversor de 12 volts. Para dar 1.600 watts, a gente não poderia utilizar apenas uma bateria de 12,8 volts por 100 amperes, porque ele vai drenar mais para tentar chegar aí os 1.600 watts. Então a gente associou, como eu disse, duas baterias, uma montada selada pela própria Kingdom aqui no barramento e a outra que a gente montou aqui com a BMS e também no barramento. Então 12,8 volts por 200 amperes no barramento e aí o inversor vai puxar o necessário para tentar chegar aos 1.600 watts nominal. Vamos ligar aqui o inversor, dar uma olhada no seu visual. Duas tomadas aí, esse padrão internacional, ligando o inversor, tem um display digital, marcando a tensão do banco de baterias, 13,2 volts, saída 114 volts, lembrando que ele é um inversor de 110 volts, 60 Hz. Marcando aqui a frequência, 60 Hz também, e a temperatura, 28 graus. Vamos agora ligar a saída desse inversor no nosso osciloscópio, conferir a frequência e a onda senoidal pura, em seguida despejar a potência para verificar a potência real desta máquina. Vamos ligar agora, osciloscópio já posicionado,
Ponta de prova já ligada aqui na tomada, vamos conectar na saída AC do inversor e verificar. Ligamos aqui a tomada na saída AC. O que é que a gente tem aqui? Frequência 59 Hz, 60 Hz aí na margem, tensão real VRMS 119 volts, a onda senoidal pura sim, e também nenhuma interferência no espectro aqui do osciloscópio. 60 Hz, onda senoidal pura, 110 volts está dando R$ 119, 114 no LCD. Vamos agora conectar nosso wattmetro amperímetro na saída e já despejar a potência nesse inversor. Tudo pronto para nosso teste de potência, pessoal. Deixei uma saída ligada aqui no osciloscópio para a gente verificar a deformação de onda. A outra ligada aqui no nosso wattmetro, amperímetro, voltímetro, marcador de fator de potência para a gente verificar o consumo. Também aqui marcando 114 volts aqui do display. Vamos verificar. E a gente já ligou aqui um soprador térmico, na esperança que ele chegue aí a seus mil e poucos watts. Depois a gente vai adicionando mais carga a ele. Vamos testar. Alicate amperímetro já posicionado aqui na entrada negativa do inversor. E vamos começar nosso teste de potência. Vamos despejar carga no sistema. Primeira velocidade, chegando aí aos 300, 400 watts, com 35 amperes de consumo aqui, nosso banco de baterias, 400 watts. Nossa onda senoidal, a gente nota uma pequena deformação já no pico, isso com 396 watts. Vamos agora despejar, mas temperatura não vai, então vamos para a velocidade 2. Na velocidade 2, subindo potência, 400, olha a onda. 600. Vamos aumentar aqui a temperatura. 500 graus, 700 watts. Temos aí uma interferênciazinha na onda, consumindo 75 amperes do banco de baterias, com 834 watts. Vamos subir mais a temperatura. Vamos botar no máximo 600 graus, 800, 900, 1000 watts. 1000 watts consumindo 94 amperes. A onda está com interferência, está com uma leve deformação e a tensão 113 volts, com 1000 watts. Esse soprador chegou no seu máximo, então a gente vai trocar por um aparelho mais, com carga mais pesada para fazer esse teste. Já passamos aí dos 1000 watts. Então, desligando o soprador térmico, a casa do 1000 a gente conseguiu atingir. Agora vamos colocar um aquecedor que vai sim conseguir chegar aí nos 1600 watts prometido pelo inversor. Vamos mudar aqui a nossa carga. Nova carga colocada aqui no sistema, pessoal, essa aqui, ó. É um aquecedor que ele promete aí 1800 watts de consumo. Esse bichinho aqui que a gente utiliza também para o teste de potência, eu vou virar ele para o lado, que eu não gosto de vento quente no meu rosto. E vamos começar a despejar a potência. No ventilador, consumo bem baixinho. Aí é 12, 13 watts, mas vamos colocar aqui na posição 1 da resistência. Partimos aí já para os 730 watts. Consumo de 65. A onda, nesse momento, essa aqui não está dando nem interferência. E essa resistência, a outra o soprador dava, não sei se é por causa do motor. E vamos logo para o máximo. Posição 2, vamos lá. 1300 watts. A tensão caiu para 109, consumindo 130 amperes do banco de baterias. E o inversor desligou. Chegamos aí à casa dos 1300 watts. Prometido 1600 e entregou 1300. Provavelmente a potência de pico também vai ser menor. Vamos ver se ele rearma após desligar ou se a gente vai ter que desligar e ligar novamente. Por enquanto, ele está apitando, dizendo que entrou em proteção. E vamos verificar mais alguns segundos para ver se o programa dele arma novamente ou se é necessário a gente ligar novamente, desligar e ligar novamente. Pelo tempo que ele está apitando, ele vai ter que ser ligado, desligado e ligado novamente. Vamos desligar, vamos religar novamente e vamos repetir aqui para ver. Eu vou até, inclusive, botar aqui o pico de corrente para ele ficar gravado aqui a máxima corrente até desligar e vamos conferir. 114 volts, 114, vamos lá. Posição 1, 700 watts, 700
65 amperes. Posição 2, vamos olhar os dois ao mesmo tempo. 133 amperes, 1370 watts. 133 amperes. Ou seja, com 1300 watts ele desliga. Esse foi o inversor Magical da plataforma Temo que a gente testou aqui no canal. Chegou meu povo! Esse foi o inversor da plataforma Temo. Essa plataforma chegou, foi agressiva no Brasil. Só na hora de fazer o cadastro, você clicando aí nesse link do cadastro, você já ganha uns brindes, cumprindo os requisitos dele, quer fazendo uma compra, e depois você recebe aí alguns brindes e tem várias e várias promoções no aplicativo. Eu fiz o meu cadastro, fiz uma compra, resgatei alguns brindes, que foi essa lumináriazinha aqui, interessantezinha. A própria plaquinha solar já serve de sensor, quando escurece ela já liga, e peguei também um controladorzinho de carga, que depois eu vou fazer um videozinho para vocês sobre esses brindes que eu ganhei dessa plataforma. E tem muito, toda hora no aplicativo chega um monte de cupom, chega, ganha 10, 20, 30, 40 reais, brinde, não sei o que, todo começo é assim, muito presente, então aproveita. E sobre o inversor, vocês viram que ele praticamente é essa plataforma do antigo Mensela e Charge. Tanto é que a gente fez teste no canal desse Mensela, deu 1250 watts nominal. Ele prometia a mesma coisa, 1.500 real e 3.000 pico, entregou 1.250. Esse aqui prometeu 1.600 real e 3.500 pico, entregou 1.300 e alguma coisinha. Esse é o inversor da Temo. Vamos ver agora quem garantiu salvo no vídeo anterior. Tá aqui a listinha. Mas antes te peço, se inscreve no canal, ativa o sininho, hein? Pra receber as notificações, participar do salvo com a galera quando o vídeo subir. Aqui foram vocês primeiros que pediram salvo no vídeo passado. Também não deixe de participar dos sorteios das estações de energia solar portáteis da Blue ET. O sorteio já vai ser agora no mês de abril. Como é que eu faço para participar desse sorteio das estações de energia solar? Seja inscrito no canal, se torne membro por um picolézinho por mês. R$7,99. Eu disse R$7,99. Uma vez por mês. Você ajuda o canal a continuar trazendo conteúdo gratuito aí para os amigos, aulas sobre montagem e manutenção de sistema de energia solar off-grid. E em retribuição a esse picolé, o canal está sorteando para os membros as estações testadas aqui no canal da Blue ET. Até o final do ano, 4 estações. E ainda depois vai ter inversor, MPPT, placa solar portátil, um monte de coisa. Vamos esvaziar essas estações aí para os amigos membros e depois a gente sai sorteando um bocado aí de coisa. O que tiver aqui de teste eu vou passando para os membros do canal. Então não deixe de se inscrever, se tornar membro e escolher sua centena no post aí que já tá aberto. Vamos ver agora quem foi os amigos que garantiram seu salvo. Cadê o bichinho aqui? Renildo Azevedo de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul. Grande abraço. Reginaldo Gomes de Ataleia, Minas Gerais. Ronaldo Couto de Curitiba, no Paraná. O Biratã de Teresina, no Piauí. Luciano de Xerém, no Rio de Janeiro. E o velho do Ancapso. Grande abraço a todos. E pensa no negocinho que eu gostei dessa luminária. Vou comprar mais, vou tentar deixar o linkzinho dela na descrição do vídeo. Escureceu, deixa eu tapar a placa, que essa também é sensor. Ela usa a plaquinha de cima para carregar e também sensor. Quando anoitece, ela acende. Aqui um sensorzinho de presença também, que você direciona a luminária, viu? Mexe para um lado, mexe para o outro, direciona. Gostei desse brindezinho? Tá aí. Já vou usar aqui. Grande abraço a todos. Valeu.